Saudamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Vamos ficar de pé. Estamos participando desse seminário especial de senhoras em todo o Brasil exterior. Estamos também com a professora de escola dominical participando deste encontro. Nós vamos fazer um clamor e depois iremos apresentar o Dr. Willer. Senhor Deus Todo-Poderoso, a Ti clamamos pelo poder que há no sangue do Teu Filho, Senhor Jesus. Pedimos renova a nossa comunhão, oramos em nome do Senhor Jesus. Assentados, vamos cantar um louvor. Jesus. Nós vamos abordar um tema nesse momento que é criacionismo e evolucionismo. O doutor Willer Campos tem graduação em ciências biológicas, especialização em saúde pública e ensino de ciências. Também tem especialização na área de pesquisa e ensino de ciências por investigação. Dr. William vai estar com a palavra. Nós saudamos todos irmãos presentes, também aqueles que estão conectados conosco, com a paz do Senhor Jesus. Conforme mencionado pelo pastor, o tema da nossa aula é criacionismo e evolucionismo. É importante nós lembrarmos os irmãos que esse tema nós vamos tratar aqui justamente porque uma das bênçãos do Senhor para tanto o trabalho das servas quanto para os professores é a transmissão da herança espiritual aos filhos. Então a preocupação do Espírito Santo é com relação a esses temas que muitas vezes fazem parte do cotidiano da vida dos nossos filhos, que estão em ambientes escolares e também estão nas universidades. Antes de nós iniciarmos, nós vamos ler um texto da palavra. Convido a todos a lerem comigo, todos juntos. Porque as suas coisas invisíveis, desde a criação do mundo, tanto o seu eterno poder, como a sua divindade, se entendem e claramente se veem pelas coisas que estão criadas, para que eles fiquem inexcusáveis. Romanos capítulo 1, verso 20. Amados, a obra criadora de Deus, bem como toda a complexidade da vida e do universo, por si só, prova a existência de Deus. Para que o homem ele fique inexcusável, para que ele não tenha desculpas diante de Deus e dizer: Senhor, eu não sabia da sua existência. Senhor, eu não ouvi a tua palavra. Eu não vi o Senhor se manifestar. Mas na verdade, a presença de Deus, a onipotência dele, ela se manifesta através da sua assinatura, do seu poder,
na sua obra criadora. Então, a assinatura da existência dele está registrado em toda a complexidade da obra criadora. Louvado seja o nome do Senhor. Pode passar. O nosso tema é criacionismo e evolucionismo. Rapidamente nós vamos falar o que é criacionismo. Normalmente, quando se fala a palavra criacionismo, as pessoas vinculam essa palavra automaticamente à religião. Ah, ele está falando de criacionismo, ele vai falar sobre religião. Mas a origem da palavra não tem a ver propriamente com religião. O sufixo aqui, ismo, significa princípio, ou pode ser teoria ou um sistema. O restante da palavra está relacionado a um ato ou processo que levou à existência alguma coisa. Então, se nós juntarmos tudo, criacionismo, fica uma teoria para falar de algo que deu, que passou a existir referente a algum tipo de processo. É isso que significa criacionismo. Então, não tem nenhum cunho religioso por trás dessa palavra. Pode passar ao próximo. Para a gente caracterizar melhor a palavra criacionismo, nós precisamos juntar com alguma outra palavra, algum adjetivo, para que ela fique bastante caracterizada. Por exemplo, nós temos o criacionismo científico. O que o criacionismo científico ele fala? A proposta dele. Ele tem uma proposta científica que é de mostrar que toda a complexidade que existe no nosso planeta, no universo, tudo que está ao nosso redor, ela tem um criador intencional. Pelas evidências da ciência, ela tenta mostrar que existe um criador intencional por trás disso. Nós temos vários outros tipos de criacionismo, mas vamos nos ater os mais importantes para nós. Criacionismo bíblico, pode voltar. O criacionismo bíblico, ele está referente à palavra de Deus. Então a Bíblia, ela nos diz que Deus criou todas as coisas. Então, se nós formos observar o criacionismo científico, que ele procura encontrar evidências acerca de um criador intencional, o criacionismo bíblico, que está contido na palavra de Deus, ali está registrado que Deus criou tudo. No princípio criou Deus os céus e a terra. Ele criou todas as coisas. E nós temos também uma outra proposta científica, agora sim, pode passar, que é o design inteligente. O design inteligente, ele tem uma pequena mudança sutil, que ele encontra, através por meio de investigação científica, a busca de causas inteligentes, que seriam necessárias para explicar toda a complexidade da vida e do universo que está ao nosso redor. Se nós formos observar, está em consonância com a Bíblia, com a palavra. Porque a palavra de Deus nos fala em Jeremias, no capítulo 10, verso 12, que Deus, pela sua sabedoria, ele formou a terra, e pela sua inteligência, ele estendeu os céus. Louvado seja o nome do Senhor. Pode passar. Na verdade, vou passar um vídeo. Não era para ser flagelo bacteriano, era uma célula. Mas rapidamente, nós temos um tempo curto, nós vamos mostrar esse vídeo para os irmãos, para mostrar que uma simples célula, uma célula que é microscópica, e que dentro dela acontece tantas reações químicas, acontece tantas interações dentro dela, que fica difícil de imaginarmos como pode algo tão microscópico, tão pequeno, que nós não enxergamos a olho nu, e acontece tantas coisas ali, como produção de proteínas, outras estruturas que são responsáveis para fazer como produção de combustíveis, energia, para que a célula ela funcione como um todo. Amados, honestamente, eu consigo ver a operação de Deus, uma coisa como uma simples célula como esta. Dentro dela, por exemplo, na parte maior, que é o núcleo, contém uma estrutura tão complexa como o DNA. O DNA, ele é uma molécula que ele é responsável por todas as informações do nosso corpo. Dentro dessa molécula tão complexa, contém informações acerca da cor do seu cabelo, do tom da sua pele, que estatura você vai ter na idade adulta, grupo sanguíneo, todas as suas características estão contidas ali. E o que eu acho mais incrível dessa molécula de DNA que fica ali dentro
é que ela fica concentrada dentro do núcleo. E ela pode atingir o DNA humano até cerca de 2 metros e 10 centímetros de comprimento. É algo impressionante. Ela fica totalmente anovelada, enroladinha ali dentro. Mas mais impressionante ainda, porque ela tem 2 nanômetros de espessura. Os irmãos entendem esse número, 2 nanômetros? 2 nanômetros é como se fosse, eu pegasse uma régua, tirasse 1 milímetro daquela régua e dividisse aquele milímetro em 1000 pedacinhos. Tiro um pedacinho, eu tenho 1 micrômetro. Aí eu pego aquele micrômetro e divido ele novamente em 1000 pedacinhos. Eu pego 2 daqueles pedacinhos, eu tenho 2 nanômetros. O DNA, ele tem essa espessura. E todas as nossas informações de se fazer eu e de se fazer você estão contidas dentro dessa célula, que é algo magnífico e que sabemos que foi o Senhor quem criou, que Ele fez todas as coisas, né? Pode cortar esse vídeo, se puder mostrar rapidamente o próximo. Nós vamos mostrar só um pedacinho dele também. Que nós vimos a complexidade da vida no mundo microscópico. Aqui nós estamos vendo a complexidade do mundo macroscópico. Animais que conseguem mover um olho independente do outro. Plantas que têm estratégias de armadilhas. Um beija-flor que consegue bater as asas 80 vezes por segundo. Outros tipos de vida, formas tão complexas, e cada uma tem uma estratégia de sobrevivência. As plantas, o desenvolvimento complexo que ela tem para poder fazer fotossíntese, crescer, técnicas de camuflagem para se esconder de predadores, ambientes como esse, que são inóspitos, que provavelmente dentro da nossa razão não teria vida, mas tem formas tão complexas de vida. Meus amados, como coisas como essa poderiam surgir ao acaso, espontaneamente, sem ter um Criador poderoso, maravilhoso, por trás de tudo isso, com uma mente imensurável, uma inteligência que mal possamos imaginar? Esse é o nosso Deus Criador de todas as coisas. Tá bom, tá ótimo, vamos passar aqui. O texto, há um texto da palavra do Senhor aqui em Colossenses, capítulo 1, verso 16. Convido os irmãos a lerem comigo, todos juntos. Porque nele foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra, visíveis e invisíveis. Olha que interessante. Invisíveis nós vimos no primeiro vídeo, né? Uma célula nós não vemos a olho nu. Invisíveis. Toda aquela complexidade que nós vimos agora há pouco. Será que Paulo sabia disso? Com certeza um Deus onisciente revelou para ele. Contou para ele que existia esse tipo de forma de vida. Verdade? No entanto, nós temos que abordar temas que muitas vezes são utilizados pela ciência para poder explicar como surgiu vida aqui, como surgiu o homem. A evolução química é uma proposta delas, e a outra é o evolucionismo, que está relacionado à evolução de Darwin. E nós estamos falando exatamente sobre isso, porque isso muitas vezes é ensinado nas escolas. Os nossos jovens entram no ambiente universitário e se deparam com conteúdos como esse, que são teorias. É bom te deixar claro, não se tratam de leis, não se tratam de leis científicas. Se fosse leis, seriam fatos, seriam comprovações, mas não é a verdade. Se tratam apenas de teorias, ideias, para poder tentar mostrar como surgiu a vida e como surgiu o homem no planeta. E aí, nós temos a primeira ideia, né, que é a abiogênese. O que essa palavra significa? Significa o seguinte: a proposta é que a vida teria surgido do inanimado, ou seja, a matéria não viva teria dado origem à vida, ao acaso, de forma completamente espontânea. Isso teria acontecido em um período bem distante, que não vem ao caso, é um período que a ciência chama de período pré-cambriano. A atmosfera era bem diferente do que a nossa atmosfera hoje, segundo a ciência. E de posse dessas informações, nós imaginamos um estudante pensando exatamente nisso que a ciência acabou de dizer. Teria a pedra dado origem àquela flor? Ou mais ainda, aquela pedra ter dado origem
há uma borboleta que é um ser ainda bem mais complexo do que a flor? Ele está pensando. E muitas das vezes nós nos deparamos com isso, com essas teorias no ambiente escolar, também no ambiente universitário. Amados, é bom nós deixarmos claro, em 70 anos de pesquisas científicas, não há qualquer comprovação de que espontaneamente moléculas orgânicas ou qualquer outro tipo de substância pode originar vida ao acaso. Por mais que testes tenham sido feitos durante esse tempo todo, nunca foi observado tal coisa. Mas vejamos o que a palavra do Senhor nos diz. Vamos ver só o que está em destaque aqui, amados. Gênesis 1:11. E disse Deus: produza a terra erva verde. Então repare, a terra, ela é uma matéria. Erva verde é vivo. Então, do inanimado surgiu vida. Produz a terra erva verde. Mas, ao contrário do que diz a ciência, diferentemente do que diz a ciência, a vida surgiu do inanimado porque, e disse Deus, pela onipotência da sua palavra. Foi pelo poder da sua palavra que vida surgiu, do inanimado. Ele operou esse milagre, ele realizou isso. No verso abaixo, em Gênesis 1:20, nos diz assim, lemos todos juntos. E disse Deus, produzam as águas abundantemente répteis, somente até aí. Então os répteis surgiram da água. A água é a matéria não viva. Os répteis têm vida, mas surgiram porque há poder na palavra de Deus. E disse Deus. Pode passar o próximo. É algo muito interessante nós dizemos também, porque existe a lei da biogênese. O que é a lei da biogênese? É que somente a vida gera vida. É isso que fala a lei. Somente no século XIX o cientista Louis Pasteur conseguiu comprovar certamente que os micro-organismos eles só são formados a partir de outros micro-organismos. Mas a palavra do Senhor registrou o momento exato em que o Senhor estabeleceu esta lei, a lei da vida, a lei da biogênese. A palavra nos fala assim, Deus os abençoou e lhes disse, sejam férteis e multipliquem-se. Gênesis 1:28. Então, Deus operou um milagre de, do inanimado gerar vida primeiro, pelo poder da sua palavra. E pelo poder da sua palavra, ele estabeleceu a lei da biogênese. Sejam férteis e multipliquem-se, louvado seja o nome do Senhor. Uma outra proposta da ciência é acerca da evolução darwiniana, é o evolucionismo. Vou falar de uma forma muito simples para os irmãos, o que significa isso daqui. Na proposta de Charles Darwin, naturalista inglês, também do século XIX, ele propõe que as espécies, elas evoluem ao longo do tempo, elas sofrem modificações através de processos que ele chama de seleção natural. O que é isso? Seleção natural simplesmente é espécies, indivíduos resistentes ao meio sobrevivem, os que não são resistentes morrem. E isso aconteceria ao longo de milhões e milhões de anos, em que uma espécie passaria a se tornar uma outra espécie. Então, mais uma vez, um estudante de posse dessa informação, imaginando o professor falando sobre essa proposta do evolucionismo, ele imagina um peixe que ao longo do tempo poderia se tornar um anfíbio, que no caso aqui é um sapo. E que passando mais milhões de anos, tornaria um réptil, representado por um lagarto. Mais milhões de anos, uma ave. E depois uma vaca. Né? Algo impensável. Né? Claro que nós exageramos um pouco aqui. Mas a proposta, de uma maneira geral, a teoria da evolução é esta. A proposta do evolucionismo é mostrar que as espécies elas se modificam ao longo do tempo. O que nós observamos que descaracteriza completamente a maneira como Deus criou a vida e, consequentemente, criou o homem também. Porque aqui a menina, ela está logo imaginando, se os outros animais foram formados dessa forma, então, e eu? E o meu coleguinha? E o homem? Teria o homem sido formado por um outro primata, a origem dele? Porque a proposta é justamente falar essa, né, que tanto
o macaco quanto o homem, ele tem um ancestral em comum. Será que seria dessa maneira mesmo? Meus queridos, nós estamos mostrando isso daqui para os irmãos, especialmente que há uma quantidade de senhoras e professoras de classe, porque muitas das vezes os filhos, eles vão indagar a respeito disso. Eles vão fazer perguntas, eles vão questionar. E nós precisamos ter uma palavra para dar para eles, para falarmos para eles a verdade. A verdade, ela está contida na palavra de Deus. Evidentemente que existem argumentos também na razão para a gente contrapor essa ideia aqui. Pode passar. Como, por exemplo, não existe qualquer evidência da macroevolução. O que é a macroevolução? É aquilo que nós mostramos para os irmãos. Um peixe virar um sapo, um sapo virar um réptil virar uma ave, daí vai. Não há qualquer evidência nesse sentido da macroevolução. A evolução não pode ser observável, porque ela precisa de milhões e milhões de anos para poder ser observada. Não existe qualquer registro, fóssil ou vivo, dessa transição ter ocorrido. Um ser metade peixe, metade anfíbio. Metade anfíbio, metade réptil. Não existe qualquer evidência nesse sentido. Quando foi encontrado algumas evidências, como no caso, por exemplo, do homem de Piltdown, em que durante muitos anos foi tido como uma prova de que o homem era resultado de uma evolução, constatou-se que, na verdade, não passava de uma fraude. Eles juntaram ossos do crânio de um orangotango com ossos humanos. Então, meus queridos, com base nisso, fora a estimativa de idade da Terra, que pela ciência há uma estimativa de idade, se juntar todos os seres vivos que existem, não haveria tempo para acontecer a macroevolução de todos eles. Então, são mais do que evidências suficientes para nós entendermos que isso daqui é um engano, para descaracterizar a criação de Deus. O Senhor, ciente de que essas coisas aconteceriam, Ele registrou na sua palavra. 1 Coríntios capítulo 15, verso 39. Olha que interessante que o Senhor lhe fala. A palavra do Senhor fala assim: nem toda a carne é uma mesma carne, mas uma é a carne dos homens, e outra a carne dos animais, e outra dos peixes, e outra a das aves. Louvado seja o nome do Senhor. Pode passar. Meus queridos, o problema do evolucionismo, ele muitas das vezes, que ele, além de descaracterizar o projeto, ele tem algumas ideias. Porque na concepção do evolucionismo, o homem, ele sai da matéria, de uma coisa qualquer, e o destino dele é a matéria também, unicamente a matéria. Olha só como que muitas das vezes a ação do mal, ela é sutil. Muitas das vezes a ideia que se pode ter, se não existe um Deus criador, se não existe um Deus que criou todas as coisas, eu estou amparado para fazer o que eu quiser. Eu não preciso seguir regras, eu não estou sujeito a leis, porque eu sou proveniente de uma coisa qualquer. Eu sou proveniente de uma evolução. E isso muitas vezes leva um homem a uma crise existencial. Ele não sabe direito de onde ele veio, não, mal sabe onde ele está e não sabe para onde ele vai. E olha o que a palavra do Senhor, ela nos fala. Vamos ler todos juntos, amados. O Senhor, na sua onisciência, sabendo desses nossos últimos dias, em que teríamos, muitas vezes, seríamos alvos de teorias enganosas, seriam dias trabalhosos, homens amantes de si mesmos, que a palavra do Senhor nos fala, todos juntos, dizendo-se sábios, tornaram-se loucos, e mudaram a glória do Deus incorruptível, em semelhança da imagem de homem corruptível, de aves, de quadrúpedes, de répteis, pois mudaram a verdade de Deus em mentira, e honraram e serviram mais a criatura do que o Criador, que é bendito eternamente. Amém. Então, observe, ela desconfigura, ela dá mais valor para a criatura, que ela pode evoluir, continuar evoluindo, do que a Deus, do que a palavra de Deus, que é o próprio Senhor Jesus. Deixa eu passar. Mas há evidências da ciência comprovadas de que no barro
no pó da terra, existem elementos químicos que estão presentes lá e no corpo humano, que são preponderantes para poder fazer vida biológica. Pode passar. A palavra do Senhor nos diz: e disse Deus, façamos um homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. E formou o Senhor Deus o homem do pó da terra, e soprou em suas narinas o fôlego da vida, e o homem foi feito alma vivente. Observe que Deus fez duas naturezas conosco. Uma do pó da terra, que é a nossa natureza carnal. E a outra natureza, ela é espiritual. Uma vem da própria obra criadora, que é o pó da terra. A outra é da obra redentora, que é o fôlego de vida. Porque nós somos eternos. Meus queridos, é isso que nós temos que falar para os nossos filhos. Há muitas senhoras aqui, para os netos. Para que um engano, ele não entre na mente do homem. Mas que fique registrado a palavra do Senhor, que ela é a verdade. Próximo verso, nós vamos ler todos juntos para encerrarmos. Isaías 45, verso 12. Porque o homem, ele foi feito para louvor da glória do Senhor. Vamos ler todos juntos. Eu fiz a terra e criei nela o homem. Eu fiz, as minhas mãos estenderam os céus e a todos os seus exércitos dei as minhas ordens. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Jesus. Graças a Deus. Jesus. Irmãos e irmãs, nós estamos conectados com o Brasil e o mundo. Estamos conectados com os países da América do Sul, América Central, América do Norte, Europa, alguns países da África estão participando desse seminário especial. E algumas regiões já é noite, e noite avançada. E nós vamos ter uma aula direto agora, para que possa compensar esse horário dos irmãos, para que eles não saiam muito tarde para as suas igrejas. Alguns estão a 100 quilômetros, 200 quilômetros das suas casas. Em Portugal, nós estamos no Manaim de Lisboa,
com um grupo grande de irmãs, atendendo a toda a área de Lisboa Central ali, em Portugal. Estamos no Porto, na cidade do Porto, no norte de Portugal. Estamos também com irmãs na igreja de Leiria, que atende a região central norte de Portugal. E também na igreja de Portimão, que é a região sul, chamada Algarve, é o sul de Portugal. Na Espanha, nós estamos em Madrid, na capital, com irmãs nas nossas igrejas, e em Irún, no norte da Espanha. Granolés, que é uma cidade próxima a Barcelona, e também em Barcelona, onde temos uma igreja. Na França, nós estamos com as irmãs em Paris. Na Inglaterra, as irmãs estão na cidade de Birmingham, que fica ao centro da Inglaterra. Esses irmãos vão ter que deslocar, as irmãs vão precisar deslocar, e esta aula será a última aula para elas. Na Itália, nós estamos em Mantova, Milão, Turim, Roma, Treviso, Pisa e Nápoles. Essas cidades, temos igrejas e as irmãs estão participando. Na Holanda, estamos com um grupo de irmãs em Amsterdã. Na Bélgica, em Bruxelas, na cidade de Bruxelas, com um grupo de irmãs. Em Luxemburgo, uma igreja nova que está surgindo, num pequeno país chamado Luxemburgo, na cidade de Wiltz. Na Alemanha, estamos com um grupo de irmãs em Munique, participando desse seminário. Uma alegria, nós vamos chamar o professor para dar sequência a esta aula aqui, o pastor Gideuti. Estamos também em Angola, na África, com um grupo de irmãs participando deste seminário. Bom, bem, irmãos, nós estamos agora numa maratona, né? Porque as irmãs estão cansadas, mas nós estamos falando para os nossos irmãos daqui alguns instantes. Eu acho que já podemos entrar com a vinheta do Giro pelo Mundo. Ué, vamos ficar um pouquinho de pé? Para quem quiser, giro pelo mundo, porque nós estamos falando para o mundo agora, certo? Quem já cansou aqui de ouvir aqui no Brasil, vai ouvir mais uma vez. Nós vamos botar uma agora, giro pelo mundo em inglês. A Igreja Cristã Maranata está presente em nações de todos os continentes do planeta. Igrejas de países nas três Américas, Europa, África, Ásia e Oceania, conectadas pela mesma doutrina, pela direção do Espírito Santo de Deus e unidas pela palavra viva. Todas as partes do mundo participam de um mesmo culto, em conjunto, no mesmo corpo e no mesmo espírito. Através do sistema de transmissão, os membros da Igreja Cristã Maranata de todo o planeta vivem um momento de unidade e comunhão, como viveram os hebreus na saída do Egito e os discípulos com o Senhor Jesus na véspera de sua morte na cruz do Calvário. Pessoas de todas as partes do mundo têm sido alcançadas pelo Evangelho Eterno e pela mensagem da breve volta do Senhor Jesus.
Entendendo, tá sem som. Agora botou o som, por quê? Não entendi. Não. Ah, senhor, os demais que não estão aqui podem se assentar dos outros lugares, não é? Do Brasil, que não ouviram a orientação. Muito bem. A nossa preocupação com relação ao que devemos falar é mostrar a diferença que existe entre razão e revelação. Nós lemos em Hebreus capítulo 11, verso 3. Vamos ler esse texto. Olha aqui. Já viram muita coisa sobre a criação, sobre o criacionismo, sobre o evolucionismo, não é? A diferença que existe. Então, vamos ler comigo Hebreus 11:3. Pela fé entendemos que os mundos pela palavra de Deus foram criados, de maneira que aquilo que se vê não foi feito. Evolucionismo é daquilo que é aparente, e o mundo não foi feito daquilo que é aparente. Entendeu? Vamos lá, vamos repetir. Evolucionismo, que é a teoria, que não é doutrina, que é uma teoria. Teoria é uma coisa que pode ser verdade e pode ser mentira. Então, essa teoria do evolucionismo, ela está baseada naquilo que se vê. E a criação não é daquilo que se vê. Quando eu falo em evolucionismo, eu estou colocando a matéria como elemento fundamental da criação. Então eu estou dizendo o seguinte: mas para dizer que matéria é o elemento fundamental da criação, eu tenho que dizer que pedra virou gente. Os que estão de acordo para levantar a mão aqui. Pedra virou gente. Então, porque é o que ele mostrou aqui. Ele mostrou, o professor aqui, ele mostrou que vida é que produz vida. É a biogênese. Então, tem que existir vida para criar outra vida. Não existe pedra criando flor, nem passarinho. Então, veja aqui. É essa confusão que muitos querem trazer. Essa semana mesmo, estava dizendo a alguns companheiros, saiu uma reportagem de um cidadão, não sei, lá na universidade, falando a respeito do criacionismo, dizendo que a criação, que se fala a respeito de Deus, é impossível, porque é impossível para quem não tem Deus. Ele tem que inventar outra coisa. E de mais a mais, aquilo que Darwin fez, ele pegou aquilo que já estava feito, e para mostrar como o que ele não sabia como foi feito. Uma coisa é eu chegar a dizer assim: isto aqui foi feito, aqui, está feito. A outra é dizer quem foi que inventou e como foi o processo para fazer isso. Isso é criacionismo. Deus, você tem a explicação. Agora, quando eu chego aqui no final e digo: olha que vocês estão vendo isso aqui, eu acho, eu penso que na era cambriana, que é de não sei quantos bilhões de anos, eu não sei porque é tanto bilhão, que eu fico entusiasmado quando eu vejo a ciência com tanto bilhão. Embora eu possa até admitir que isso existiu, né? Que o homem virou macaco, macaco virou gente, essas coisas todas que aí. E eu fico logo pensando: bom, se macaco virou gente, não é o meu caso.
Aí, então, cortaram o rabo do macaco. Mas vejam só. Mas vamos lá, macaco virou gente. Eu salvou macacos. A época, então, era antes. Não, são coisas assim, são brincadeiras, não é? Você pode até, tolice, você pode até transformar em nada. Aquilo que eu estou dizendo aqui, se eu chegar e disser isso para uma classe de crianças, eles vão rir e vão achar que o que eu disse que está certo. Porque eu estou trazendo uma coisa óbvia. Muito bem, vamos lá. Então, aqui, não, aquilo que você não viu, você não está vendo. Então eu digo o seguinte, esta caneta que está aqui, não foi feita da matéria que aí está, de uma matéria que aí está. Você não foi feito dessa matéria, dessa madeira que aqui está. Você pode ter elementos dessa madeira, mas você não saiu daqui. Você pode ter, como a Terra tem 15 ou 16 elementos que fazem parte do corpo humano. Quer dizer nada. O problema não está em você juntar massa e barro. O problema não está nisso. O problema está em dar vida a isso aí. Aquilo que o professor mostrou há poucos instantes, mostrando simplesmente aquela fita, não é? Genética, um negócio que está enrolado numa coisa que você não vê, que ninguém enxerga, e que se estender tem não sei quantos, já vou dizer não sei quantos metros, mas já é quase um metro de... Vejam só, meus irmãos, e ali dentro está tudo a respeito da sua vida, todos os seus segredos, que são diferentes um do outro, da sua vizinha aí, que não tem nada a ver com a outra. Deu para entender? Ela está com calor e você não está. Está se abanando, tá? E está certo. Mas vamos lá. É a reação, não é somente essa, mas é aquilo que a gente está vendo. Vamos lá. Então, qual a melhor forma que nós temos para entender o projeto de Deus? É entender que o projeto do homem está dentro de quatro medidas. Vamos fazer a pergunta aqui. Quais são as quatro medidas do universo? Quais são? Uma. Outra. Largura, altura e comprimento. E teve mais uma, que é o tempo. Veja aqui. O tempo foi colocado há pouco tempo. Esse tempo, o mundo não sabia, porque na mecânica de Newton só existiam três medidas. Largura, altura e profundidade, que resumidamente é espaço. Então vamos lá, as três medidas nós podemos designar de espaço: largura, altura e profundidade. É tudo que nós temos aqui: largura, altura e profundidade. No próprio homem, Einstein diz: não, existe outra medida que é do tempo. Essa medida de tempo, ela já está lá na Bíblia, lá no Gênesis, quando diz assim: no princípio criou Deus os céus e a terra. A palavra princípio ali, traduzida no hebraico, é a palavra reshit. E a palavra reshit em português é espaço e tempo. Então vejam só, o homem viveu esse tempo todo, existiu sem saber que o tempo era uma das quatro medidas da criação do universo. Entendeu? Então, nós que estamos todos aqui, e mais os que estão nos outros manaíns, estamos nas quatro medidas. Estamos restritos nessas quatro medidas. Agora eu faço uma pergunta. O tempo está nas quatro medidas? Sim ou não? Hein? Sim, magro. Esse sim ficou muito magro. De quem não sabe o que é tempo. Eu estou perguntando, vou repetir. O tempo faz parte dessas quatro medidas? Sim. Agora sim. Melhorou, mas nem todo mundo sabe ainda. O espaço faz parte
dessas quatro medidas. Sim, porque é o espaço e tempo. Largura, altura e profundidade, espaço e tempo. Então, o mundo criado, a obra da criação está dentro destes limites. O que passa disso não é mais da economia do homem. Quando o homem está vivendo isto aqui, ele está vivendo um projeto de ciência. O mundo tem ciência que comanda todas as coisas para o homem. É a ciência. E a ciência traz para o homem aqueles elementos que o homem precisa cada dia para subsistir. Então, o universo que aí está tem muitas descobertas. Quem faz a descoberta é a ciência. E eu vou fazer uma pergunta. Aquilo que a ciência descobre já existia? Sim ou não? Sim. Quem foi que criou? Foi o cientista, não é? Não foi. Aquilo que existe não foi o cientista quem criou. Ele descobriu aquilo. E o que é que diz a Bíblia? O segredo de Deus é encobrir o negócio. Quer dizer, ele fez e deixou encoberto. E o do homem é descobrir. Então, é do homem. Aí você pergunta assim, todos os fenômenos da criação estão, já foram descobertos? Eu faço uma pergunta aqui, vamos lá. Levanta a mão e responde. Todos os fenômenos da criação já foram descobertos? Eu creio que não também, como vocês creem. Porque a cada instante, quem adivinhava, não é? Quem podia imaginar que você está numa rua aqui e o camarada dobre à direita, a 100 metros você dobra à esquerda. Aí você olha o seu aparelhozinho, mas não é possível que tenha uma pessoa aqui dentro. Então, porque você está sendo, né? É ciência. Então, esta ciência está na criação. Essa ciência está nesse mundo criado. Então, neste mundo criado, da quarta medida, observe, quatro medidas, largura, altura, profundidade e tempo. Este mundo que aqui está, ele guarda os segredos desta criação. Nada, nada daqui passa para fora, nada. Está comprovado que até a energia, tudo aquilo, inclusive as leis de Lavoisier, né? Mandando aqui o francês para os irmãos que estão lá na França. Estão recebendo os efeitos de Lavoisier lá, falando francês. Então veja aqui, é que na natureza nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Por quê? Porque tudo se transforma em energia. Quando eu falo aqui, o som está saindo lá, o irmão tá, a irmã está respirando ali, tudo é energia. Ela está acontecendo, está havendo uma integração. Você não sabe para onde vai essa energia, mas você sabe que ela está sendo guardada pelo mundo. Ou escapuliu aqui um pouquinho de energia, de jeito nenhum. Daqui não sai nada. Então, quarta medida é ciência. Vamos aqui. Então, ciência é aquilo que o homem usa para o seu próprio benefício. São os elementos que estão disponíveis da obra criadora. E eu vou fazer uma pergunta. É pecado ser cientista? Sim ou não? Se fosse também o companheiro, já estava expulso aqui. Mas veja só, então ciência não é pecado. Ciência é uma necessidade da própria existência. Então, quando eu falo no telefone celular aqui, eu estou falando para uma pessoa que está no Japão. Mas Eva não precisava disso, porque Adão estava de trás da árvore. Ele não precisava. Alô, Adão, onde você está? Não, estou atrás do pé de jabuticaba. Então, veja aqui,
não precisava. Por quê? Então, e os irmãos observem a criação. Se você pegar a ciência e começar a ver como ela se desenvolveu, você vai ver que ela se desenvolve em função da necessidade do homem. Isto é um pouquinho daquilo que Deus vai abrindo para que o homem subsista. Por quê? Porque ele criou, observe, e ele sabe até onde as pessoas vão poder viver. Ele diz o seguinte: quem cria, Darwin, não sabia o que ia acontecer. Ele faz, na véspera da morte dele, Darwin, do evolucionismo, ele diz assim, a mulher que foi visitá-lo, uma crente lá, ele disse, olha, eu, quando saí para fazer esses estudos, eu era um jovem ainda, com ideias informes. Sabe o que é ideia informe? É coisa de menino, é coisa que não tem amadurecimento. E assim, infelizmente, aí ele diz assim, infelizmente, isso foi transformado em religião. Esse depoimento está em todas as redes de internet aí. Darwin falou isso, infelizmente o homem transformou isso em religião. E agora ele transforma em ciência, porque ele não crê em Deus. Sabe por que ele não crê em Deus? Porque ele acha que ele é cientista. E ele sabe mais do que Deus. Isto é o grande problema do homem. A vaidade dele domina então. Mas isso, ele tem o direito de estar aqui nessa quarta medida. Ele criou, não criou nada. Ele descobriu os fenômenos, alguns que estão aqui dentro. É, vamos dizer, o fenômeno da conservação da energia, mais da gravitação, não é? Que existe, porque é o fenômeno da gravitação. É quem segura todas as coisas, a Terra vira, gira em torno do seu próprio eixo. O que existe aqui dentro é um conjunto de elementos. Quando Deus diz assim, haja luz, ele colocou aqui dentro todos os recursos para que o homem pudesse sobreviver. Então ele deu a orientação e deu as medidas para que o homem pudesse sobreviver. Então esse descobriu isto, o outro aqui, Faraday, descobriu a energia nas nuvens, Graham Bell descobriu a telefonia, né, cientistas escocês, e outros, mais uma série, Edison, a luz elétrica, não é isso? Madame Curie, o rádio. Então, isso tudo está dentro disso aqui. Hoje, quando você vai fazer um estudo a respeito, nós estamos com um grupo de ciência e fé. Eu passei para eles o seguinte, eu quero saber agora de vocês o seguinte, aquilo que é ciência é aquilo que é fé. Então, ciência vai entrar na sua mente de que forma? Pela razão. E a fé? E a fé? Pela revelação. Porque a ciência é daqui do homem. E a fé é de outro mundo. Esta fé, o homem não pode criar para atingir aqui esse mundo. A fé é um dom de Deus. Aí já é a quinta medida. Está entendendo? Então, nós estamos na quarta, mas daqui existe uma quinta que vem para resgatar o homem. Por quê? Porque o homem precisa voltar à sua origem, que é a eternidade. Então, Deus enviou todos os recursos para isso. Como se chama a soma desses recursos que Deus enviou ao mundo? Como é que se chama? Uma palavra só. Hein? Quer adivinhar? Pode tomar um café. Hein? O que é que eu escrevi? Será que dá para esses hieróglifos aqui? Evangelho. O evangelho é um projeto que veio da eternidade, trazendo a ligação, o elemento de ligação entre este mundo criado e o Criador. É o Evangelho. O Evangelho. E veio lá no Apocalipse um outro anjo
voar e ele trazia o Evangelho Eterno. Veja aqui, o Evangelho Eterno não é o Evangelho terreno, de quarta medida. O Evangelho Eterno é aquele que vem da eternidade. Ele vem trazido através das boas obras, não é isso? Quem está de acordo, levante a mão. Ele não vem, ele vem pela graça. Pela graça, ele vem de graça. O que acontece? O problema está em você aceitar ou rejeitar, só isso. Mas ele vem de graça. Então, o que diz a palavra? Pela graça, comigo. Pela graça, sois salvos por meio da fé. Isso não vem de vós, não vem da quarta medida. É um dom de Deus, vem da quinta medida. Agora eu pergunto. Eu vou colocar aqui um esquemazinho rápido. Vamos botar? Vamos? Aqui. Então a obra criadora está aqui. O princípio está aqui. Reshit, em hebraico, é o princípio relativo. Então é criação, está tudo aqui. Está dentro da razão, é matéria, é matéria. É isso que você tem. Tem começo e tem fim. Mas a quinta medida, ela não está aqui. Ela é antes de todas as coisas. Ela está no outro universo. E o que nós pregamos é esse evangelho. Nós não podemos pregar aqui, criar evolucionismo, quando nós cremos num Deus que criou todas as coisas. Nós não podemos acordar com isso. Nós não podemos aceitar que simplesmente um indivíduo começa a dizer as coisas da boca que se torna verdade. Quer ver um detalhe? O mundo já acordou para isso que está sendo falado em todos os lugares. Nos Estados Unidos, o chamado evolucionismo entrou há 70 anos atrás, então as escolas começaram a dar. Agora, alguns estados, ó, tira esse negócio de evolucionismo, de Darwin, sabe por quê? Porque isso, teoria, isso não tem nada explicado, não tem como explicar isso. E a ciência está toda voltada para o criacionismo. Não, há uma ordem, há uma palavra, e pela sua palavra os mundos foram criados. No princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Nada do que foi feito sem ele. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. Então aqui, você tem aqui. Qual a diferença que você tem aqui? Aqui você tem o que se chama revelação. É da quinta medida. Não adianta você discutir com as pessoas religião. Quem tem religião não tem nada para dizer. Ele crê naquilo que disseram para ele dizer. Ele fala o que é. E as pessoas hoje sofrem de uma doença que se chama cultura. Ele, para dizer que ele é culto, ele acaba com a classe toda de crianças. Porque ele inventa um monte de coisa para impressionar as crianças. Da declaração em jornal, em revistas, em televisões. Por quê? Ele está se promovendo, mas ele não tem como explicar aquilo que ele não tem capacidade. Sabe por quê? Porque ele não teve a experiência da quinta medida. Nós estamos falando para um grupo de irmãs, irmãos, pastores, que sabe o que é a quinta medida. Você vai encontrar na sua igreja aqueles que querem viver só da quarta medida, é só dessa vida. Aí diz o texto, se cremos só para essa vida aqui, somos as mais miseráveis de todas as criaturas. Vamos definir e encerrar aqui o entendimento a respeito da obra criadora e da obra redentora. Tudo o que estiver aqui no mundo, nesse mundo, está na quarta medida. Pode citar qualquer coisa aqui, citem. Pode citar. A água, a luz. Aí por quê? Porque aqui, na quarta medida, tudo é matéria. Matéria não herda o reino. Deu para entender? Matéria não sobe. Quando você fala em arrebatamento da igreja, você fala que os corpos vão ser transformados, porque eles não herdam o reino, eles não vão herdar a eternidade. Carne e sangue não entram na eternidade. Então aí vem a morte, para que o homem saia daqui para entrar no projeto da quinta medida. Essa quinta medida, quem foi que trouxe para o homem? Quem foi que trouxe? Quem trouxe a quinta medida? Ela veio de paraquedas? Veio de quê? Sputnik?
era Medicaid, trazida pela cegonha. A quinta medida, quem trouxe foi Jesus, através do seu Espírito. Só o Espírito Santo é capaz de fazer essa ligação da quinta medida com a quarta medida. Estáis selados com o Espírito Santo da promessa, ou não está, ou você está, ou não está. Então, mas nós cremos que estamos selados, que você está selado com o Espírito Santo da promessa. Qual a promessa? Qual a promessa? Vida eterna. É porque essa vida vai passar. Então tudo é fugaz. Estamos a um minuto do encerramento dessa parte aqui. E eu estou preocupado porque os irmãos aqui já estão querendo tomar o café, que é a coisa que eu mais gosto de fazer, tomar café. Mas olha, não vamos esquecer de uma coisa que é fundamental. Não podemos confundir recite, que está aqui, obra criadora com obra redentora. Esta aqui é eterna, é antes de todas as coisas, essa aqui não. Essa teve início e terá fim. É da quarta medida. A quinta medida não tem fim. É vida eterna. E Jesus diz assim: eu vim para que aí tenhas vida e vida em abundância. Vamos ficar de pé? Deixa a luz do céu entrar. Lindo diz que o tentador te vai vencer. Luz te falta e onde estás não podes ver. Abre o coração e deixa Cristo entrar. E o sol em ti raiar. Deixa a luz do céu, luz do céu entrar. Deixa o sol em ti, sol em ti nascer. Abre o coração e deixa Cristo entrar. E o sol em ti nascer. Os irmãos estão vendo por que nós estamos trazendo esses assuntos. Não são assuntos que estão vindo aleatoriamente. Nós não estamos trazendo aqui catedráticos. Estamos agora, só prega aqui, doutores, não. Eu não sou nada disso, estou aqui. E tem outros que também nada são, estamos aqui. Mas nós estamos escolhendo, trazendo pessoas que estão em condições de dizer àqueles que são contra esta obra, de que existem no nosso meio pessoas que sabem o que dizer e o que falar. Isso incomoda, é verdade. Mas o que é que tem com isso? O que nós temos com isso? Há um povo que não tem compromisso com nada. Ele vai escrever, botar a tolice que ele quiser, mas nós vamos continuar nesta jornada. Vamos assentar. E agora, o intervalozinho de meia hora para o café. Não é 40 minutos, não, meia hora, gente. Vamos lá, devagar, devagar, devagar.